Olá, muito bom dia, sejam bem-vindos aqui ao meu canal. Eu sou a Anaís, para quem ainda não me conhece, e hoje estamos a dar início então a mais um vídeo aqui no canal. Hoje é quarta-feira, dia 25, estou de folga, não é? Por isso que estou aqui então a dar início a este vídeo. Hoje, o dia vai ser assim meio tranquilo. Hoje eu vou ter com a minha mãe a casa dela. Vou lá almoçar e depois vamos dar uma saída juntas, também para passarmos um momento, não é só nós as duas, que né, temos que aproveitar todos os momentos na nossa vida, né, com os nossos familiares. E vamos a ir uma casa de achados, uma casa de usados, desculpem. Espero encontrar aquilo que eu preciso, e se não encontrar, né, não tem mal nenhum. Vamos ver depois para a próxima. Hoje também vou tentar partilhar aqui uma receita que já há muito tempo que eu queria fazer, mas nunca deu para fazer. Então, se eu conseguir, eu partilho então aqui com vocês, mais logo, né, para o jantar de hoje à noite. E aproveito para vos agradecer, desde já, o carinho desde o meu princípio aqui, né, que comecei muito há pouco, para quem ainda não sabe, só ainda tenho, né, os 3 vídeos, mas espero fazer muitos e muitos mais. E lá está, agradecer por todo o carinho que tenho recebido, pelos vossos comentários. Gente, então, não apareci mais aqui porque também depois então cheguei a casa, eram para aqui 3 da tarde, agora já são umas 6 e picos, uma coisa assim, e já estou a fazer o jantar. Era para fazer então a massa, uma tal massa recheada, só que eu cheguei e estava um bocadinho cansada e tive a descansar. Então, comecei só agora a fazer o jantar. Vou fazer uma sopa, assim, muito simples, muito básica, para hoje à noite, e depois também assim fica para amanhã à noite, quando a gente chegar do trabalho. E estou a fazer uma canjinha também para mim, porque o meu namorado não gosta, então estou a fazer aqui só para mim. Vai-me fazer bem, estou assim meia doentinha, assim. Depois estou assim à tarde, fiquei um bocadinho mal disposta, então foi por isso também que descansei um bocadinho. E depois vou fazer umas salsichas no forno com uma mistura de courgette, batata, assim na frigideira, uma poêle, né, assim, uma mistura de legumes salteados na sertã. Vai ser esse o nosso jantar, muito simples, mas é o que dá para hoje.
Tive que cortar o som porque o exaustor estava tão forte e o estrugido que não se ouvia mesmo nada do que eu estava a falar. Então, aqui eu estava a dizer que eu gosto muito então de estrugir os meus legumes antes de meter a água, não é? Tinha ali cenoura, cebola, enfim, alguns legumes. E gosto muito de temperar também, consigo com os temperos, com alho, salsa, essas coisas todas. Aqueles temperos, né, que a gente gosta mais. E depois até ficarem com uma corzinha assim bem bonita, não é? E depois é que acrescento a água. Pronto, uma sopa assim normal, não é? Eu gosto muito e fica sempre diferente, não é? E depois também, então, estava aqui já a preparar a minha canja e aqui a frigideira para então fazer os legumes salteados. Eu tinha dito batata no início, mas era courgette e feijão verde que eu tenho ali congelado. Depois também estava aqui então a preparar as salsichas. É o mesmo os temperos, assim, os temperos assim com muito sabor. Adicionei então um fio de azeite, sal e pimenta. E aqui estão então os temperos. Este tem sal, alho, a salsa e pronto, assim, noz-moscada também é um tempero que é muito, muito delicioso. E depois também meti este aqui, que tem, acho que tem curcuma, cenoura, também é muito bom, dá um bom gosto. Assim, às carnes, aos peixes, até às sopas, fica mesmo muito bom e faz toda a diferença, não é? Depois aqui então já estava também a estrugir, não é? Fazer a courgette com os mesmos temperos, não é? Que eu gosto muito, então fica sempre tudo bem saboroso. Depois então aqui a sopa já estava a fazer, estava com uma cor muito bonita, como vocês podem ver. E estava um cheirinho muito, muito bom. Eu adoro fazer sopas porque é uma coisa tão simples e depois a casa fica a cheirar tão bem, não é? E então aqui a canja lá continuava a fazer, né? Estava aqui a cozer o franguinho para depois então acrescentar a massa e essas coisas. Este então ia ser o jantar de quarta à noite. Bom dia, minha gente. Como é que vocês estão? Hoje é sexta-feira, dia 27, salvo erro. E já estou acordada desde cedinho, não é? E já andei aqui a arrumar umas coisinhas. Já estou outra vez na cozinha. Vou preparar o almoço. Vou fazer uma douradinha no forno com uma batata cozida, assim. Também sabe muito bem, não é? Pois com um fio de azeite, salsa, não é? Esses temperos bons. Hoje eu vou ficar por casa a maior parte do tempo, porque hoje à noite tenho uma festa de aniversário de um colega de trabalho, então vou ficar por casa. Também está muito frio lá fora, por isso também não tenho muita coisa a fazer. Amanhã é que vou às compras, por isso hoje vai ser assim mais relax em casa. Bom, já tenho aqui a dourada aberta. Eu compro a dourada, né, inteira e depois eu lavo e abro em casa. Prefiro fazer eu, porque também assim uma pessoa aprende, não é? Porque dá assim um jeito, né, saber fazer estas coisas, porque embora não seja fácil, mas é sempre bem, não é? Eu agora vou temperar então a dourada. Eu costumo pôr assim muitos temperos, porque lá está, eu adoro temperos e aqui em minha casa há muitos temperos, então vai ser muito simples. O que eu vou fazer é vou regar com azeite, vou aqui regar então com azeite, não muito, porque depois eu vou espalhar com as mãos para ficar bem untadinho e para ficar, né, para ficar com o sabor todo. Acrescento então sal grosso, assim um bocadinho, pronto, assim. Depois então eu acrescento alho fumado em pó, que, né, como se eu não gostasse muito
tudo o que é fumado, não é verdade? Eu adoro o fumado, sinceramente, acho que dá sempre assim um gosto bem diferente às comidas, não é? Páprica também fumada. Isto é a olho, minha gente. Isto é conforme, não é? Uma pessoa gosta, se gosta mais assim com bastante tempero ou menos, não é? Um bocadinho também de xalota em pó. Eu para certas coisas gosto e prefiro utilizar estes temperos em pó, porque acho que é mais fácil, embora prefira, né, tudo o que é fresco. Então, também um bocadinho de pimenta, é gosto, não é? Como sempre. Não muito, só assim para dar um peps assim ao tempero. Estas ervinhas, então, que eu mencionei já anteriormente neste vídeo, que então leva sal, salsa, alho, xalota e noz de moscada. Mas eu já meti aqui pimenta, mas esta mistura aqui é muito, muito bom. E fica mesmo assim um sabor espetacular. Eu gosto muito e pronto, dá sempre aquele toque diferente. E depois também o mesmo que utilizei anteriormente, que é este então, que tem acho que tem cenoura, tem que é que tem? Tem cominhos, tem gengibre, tem cardamome, sésamo, pronto, tem assim, tem também cascas de laranja. Este é muito bom e adoro, sinceramente recomendo quem possa encontrar este aqui, porque fica mesmo muito bom. Pronto, já é só assim um cheirinho e depois venho aqui então misturar tudo para ficar bem untado, né? Que é para ficar com os sabores todos destes temperos, que são bem, bem bons, não é? Vai misturando, untar bem aqui o peixe, que é para ficar bem untadinho, não é? Porque sinceramente fica muito bom. Eu adoro a dourada, quer dizer, não é que seja um dos meus peixes preferidos, mas quer dizer, eu gosto de qualquer tipo de peixe. Deve haver assim lá um ou outro que não me agrade muito. Mas gosto quase todo o tipo de peixe, né? Acho isso. Até estou a preferir peixe que carne, para vos ser sincera, porque pronto, né? É diferente. E a carne, às vezes também, comer muita carne durante a semana também não é muito bom, não é verdade? E pronto, já está aqui bem untadinho. Eu depois, quando tiver já assada, eu depois, se a gente quiser acrescentar alguma coisa, não é? Livro de quem quiser, não é? E pronto, e agora vai ao forno, vai assar. E depois quando tiver assada, então lá vos mostro o resultado final. Vou também descascar então as batatinhas. Ali a panela já está com a água a aquecer. Vou ligar agora ao forno, que este peixe também é rápido que assa. E pronto, vai ser isso o nosso almocinho de hoje. E aqui está a douradinha assada. Olhem aqui. Maravilha. Cheira muito bem. Está aqui a batatinha. E fiz aqui este olhinho, que é azeite, né? Aqueles temperos assim com a salsa e tal, para pôr em cima das batatas. Sequila. Sequitia. Sequila. Ricardo. Sequi. Sequi. Não, tia, e si, Viana? Viana, assim. Ah, sim. Se bien, tu restes avec moi? Restes avec moi? Oh, lo, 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 lo. Bom, malta. Então, aqui venho eu mostrar-vos então as loucinhas que eu comprei então na loja dos usados. Foi muito pouca coisa. O que trouxe
gostei, não é? E pronto, os vou acumulando assim aos poucos e depois construindo, né, com outras coisas que eu poderei encontrar mais tarde noutras lojas, né, quem sabe. Foi então, comprei pratos de sobremesa, pratos de sopa e um servicinho de chávenas para café. Foi mesmo assim muita pouca coisa, porque o resto lá está. O que eu queria ou não havia, ou então só havia de 2 ou de 4, eu queria tudo de 6 desta vez, para ter, né, mais. E é isso, então, bora lá, vou-vos mostrar tudo o que eu comprei. Então, temos aqui os pratinhos da sopa. Estão a ver, são lisos, são muito simples, mas gostei deles porque são brancos e pode ficar bonito, não é assim, por cima de um prato raso, não é? Simples, branco, ou então de uma outra cor, acho que o contraste também pode ficar bonito e gostei muito deles. São simples, bom, tenho que lavar o que comprei, né? Ainda não lavei. Estão a ver? São assim mais lisos, branquinhos e depois bem lavadinhos, desinfetados. Já vou poder depois então arrumar ali na aparadora. E depois então comprei os 6 pratinhos de sobremesa. Eu achei eles muito, muito fofinhos. Gostei do desenho que eles tinham. E então vou-vos já mostrar aqui. Bom, estão sujos, não é? Mas gostei muito. Bom, não sei se vai dar para ver bem, mas são assim, estão a ver? São umas florzinhas, não é? E depois tem aqui estes detalhes, não é, aqui à volta do prato. Achei uma graça. São bonitinhos, muito simples, mas que já faz lembrar a primavera, não é? Então, achei muito amoroso, não é? E estes, olha, estes aqui até são de uma marca Oxford. E está escrito 3.980 e diz MAD em Brasil. Bom, se calhar vem do Brasil, se calhar até viajaram, vieram de longe. Não sei se é uma boa marca ou não, eu vou pesquisar depois ali na internet a ver, mas lá está, 6 pratinhos para a sobremesa, acho muito amoroso e gostei muito, assim, depois numa mesa assim bem decorada, acho que vai ficar muito bonitinho. Agora, o serviço tão fofinho, mas tão fofinho, de café que eu comprei. Nem toda a gente vai gostar, não é? São cores bonitas, não é? É alegre, né? Parece que dá felicidade. E então as chavininhas são assim, todas floridas, vejam só. É um azulinho assim meio turquesa e depois com as flores então a condizer, não é? E estas chavinas então também trazem o pratinho, estão a ver? Eu acho isto mesmo amoroso, sinceramente. Eu gostei muito. Pode parecer, sei lá, antigo, clichê, sei lá, mas eu gostei muito. Acho que assim numa mesa, assim para, lá está, para uma sobremesinha e assim com um cafezinho, acho que vai ficar muito bonito. Lá está, também, por exemplo, assim para as épocas, né, mais assim de primavera, não é, e tudo mais, e para o verão, eu acho que fica muito bonito, porque eu sou daquelas pessoas em que eu, como é que eu ia dizer, faço tudo em função de cada estação, tipo, quando é outono, eu gosto de decorar a casa com acessórios de outono, tipo aquelas abóboras, os pinhões, enfim, essas coisinhas de Natal, né, decoração de Natal. De primavera, ter assim já acessórios assim, lá está, floridos também, enfim, e por aí vai, não é, para a Páscoa, não é, as coisas da Páscoa. E gosto de então pôr as louças também adequadas consoante a estação do ano. É um tique que eu tenho já há muito tempo. É como as roupas, vai dar ao mesmo. No outono e inverno,
São cores muito neutras, castanhos, brancos, beijos, enfim, e por aí vai. E chegando a primavera e o verão, é tudo colorido, né? Cores assim bem fortes, alegres, enfim. Vocês acho que me entendem, não é? E pronto, já me estendi aqui um bocadinho demais, mas lá está. Esta, então, foram as comprinhas da loja do Jusce. Pronto, para a próxima, quem sabe, consigo encontrar o que eu quero, que é então os pratos, né, rasos, normais, né, e os pratos também para a entrada, digamos assim. E vou ver se consigo encontrar, se não conseguir não tem mal. De qualquer forma, também não vou comprar N coisas, porque quando depois a cozinha, não é, estiver remodelada, ainda vou ser mais caprichosa, digamos assim, vou querer tudo assim, XPTO, digamos, e pronto, tem que ser tudo assim, é condizer, digamos assim. Bom, espero que este vídeo vos tenha agradado, espero que gostem, não é? Eu hoje já vou dar fim a este vídeo, que depois quero aproveitar para filmar o outro, um novo blog, não é? A partir da manhã, que é para poder ter um bocadinho de conteúdo, não é? Aqui no canal, para não ficarem tanto tempo à espera. Por enquanto, consigo fazer assim, mas lá está, vai depender sempre das minhas semanas de trabalho, né? Consoante os dias em que trabalho e que não trabalho. Então, vou sempre fazer o meu melhor, não é? Para trazer conteúdo para aqui. E mais uma vez quero vos agradecer, não é, por todo o carinho desde o início, pelas vossas mensagens, por todo o carinho que tenho recebido, e isso é muito, muito especial para mim. Então, desejo-vos um feliz fim de semana, aproveitem muito, força para quem trabalha, não é, porque há muita gente, sei que trabalha aos fins de semana. E que Deus abençoe o vosso fim de semana. E desejo-vos tudo de bom. E vemo-nos então no próximo vídeo. Tchau!